Salve, salve, senhores! Beleza? Bom, rapaziada, dando sequência aqui então para nossa saga com a Fiorentina. Nosso terceiro capítulo e terceira temporada, beleza? Bom, a gente está aqui praticamente, já garantimos o acesso para a primeira divisão, né, italiana. E já fomos também campeões da segunda divisão do campeonato italiano. Bom, pessoal, estou aqui agora na semifinal da Euroleague, né? A vaga que eu conquistei, né? Pela vitoriaça em cima da Inter na final da Copa da Itália, então eu consegui essa vaga aí para a Euroleague. Eu reforcei absurdamente bem o elenco, mas ainda não está no nível de classe mundial, está bem aquém disso, né? Mantive alguns jogadores, né? Da última safra de contratações. Eu trouxe Given, trouxe Chris Perry, né, que começa aqui no Tottenham. Eu trouxe esse lateral esquerdo que estava jogando no Córdoba, veio baratinho. Mantive o meu lateral direito holandês, que tá com a gente desde o começo, né, do projeto aí de reerguendo a Fiorentina. Trouxe esse cidadão aqui também, que veio sem contrato. Trouxe Damian Manso, é um velho conhecido aí da DB original. Não tá tendo uma boa temporada, mas o titular não é ele. Continua sendo Luiz Antônio Leandro, jogando muita bola, comendo a bola. Eu trouxe Luca Toni, mas ele se lesionou, tá 2 meses fora, ou seja, eu não jogo com o Luca Toni o restante aí da temporada. Tava, cara, tirando 8 de média aí, jogando de atacante. Então eu vou aí com o meu húngaro, né? Remanescente aí também do começo do projeto. E trouxe-se Slogar, Anton Slogar, esloveno, veio do Olimpia aí. E também tem tido um bom desempenho aí no elenco, tá? Bom, eu vou iniciar aqui a semifinal da Euroleague, né, contra o Hertha Berlim. E é isso, vamos para cima, vamos dar uma olhadinha aqui como é que tá. Eles vão começar na defensiva, eu vou na defensiva também. Tempo chuvisco, eu vou colocar passe longo. E lento. Vamos ver como é que o time vai se comportar. Bom, a princípio é o seguinte, ó, 36 minutos, jogo parelho, truncado no meio. Eu vou soltar aqui a galera, tá normal, e vou botar o passe curto, que é o passe padrão aí que eu costumo usar. Espero ver se lesionou. Assistir. Tô vindo com muitos desfalques importantes, ó. Libau ainda para ajudar. É expulso, velho. Aldo Dusher também, eu trouxe. Agora ficou um pouco mais difícil, hein? Perdi uma boa referência do meio de campo. Olha, mais um lesionado. Eu tenho aquele bar aqui. Ó, gol milagroso do Daniel Manso. 1-0 na Hertha Berlim. Ó, velho. Eu vou vir com muitos desfalques próximo jogo, viu? De olho aqui nos jogadores. A 2 milhões de bilheteria, que top. Muito bom. É, Quintana fechou no Barça, não tenho dinheiro aqui para contratar agora. Montei o elenco caro essa temporada. Eu trouxe alguns jogadores com um valor baixo de entrada e depois de 50 jogos no campeonato, eles receberem uma quantia, né? Então, o caso aqui do Lee Bauer mesmo, 28 milhões eles vão receber depois de 50 jogos. Só tem mais uma temporada para jogar com ele, mesmo assim, é uma lapada que você toma aí de parcela, né? Messina caiu. É, Marco Materazzi, cara. Baratinho, 5 milhões eu não tenho, quer ver? Não tem mais. Lucas, eu consegui dar uma subida nas finanças, né? Eu acho que na última temporada eu terminei com um caixa interessante. Mas eu contratei, né? E meu time tá com uma olhadinha aqui, olha, estatística. Total de salários do plantel, cara, 7 milhões e meio. Vou até dar uma enxugada nisso na próxima temporada.
ver se eu consigo negociar mais alguns jogadores, fazer um bom caixa. Também tirar alguns jogadores que eu não estou usando, né? E de fato, é um elenco caro. 7 milhões e meio dá praticamente aí 15, 85 milhões por ano, né? Não tenho caixa para isso, não. Bom, vamos aqui só cumprir tabela. Então vou jogar ela muito rápida. Criativos abre o placar 1-0. Bom, vou poupar alguns jogadores. Vamos ver quem tá. Lorde sai, entra Pavlovic. Manso, Aldo Dusher. E vai entrar o Geraldo. Beleza. Napoli. Eu já fui eliminado nas oitavas de final da Copa da Itália. Perdi para a forte equipe da Juventus. Não consegui passar deles. Mas foi um jogão, perdi de 1-0 só. Jonathan Zebina fecha no Deportivo La Coruña. Grande Deportivo La Coruña. Hoje amargando aí a terceira divisão espanhola, né? Grande Deportivo amargando a terceira divisão espanhola. Ó, último ano eu consegui um lucro de 70 milhões. E esse ano eu tô com um déficit de 34. Ó, Roberto Mancini foi despedido da Lazio. Caramba. Ó, Leandro tá de volta, vai ganhar um... 3 dias contra o Hertha. Tá, ok. Ó. Napoli sempre é um time chato de jogar. Tá, mano, tá de sacanagem. Libari 1-0 de pênalti, Damian Manso 2. Aí já pra selar praticamente aí a vitória contra a Napoli, né? Vamos dar uma poupada aqui, Libauer, Ado Duscher, Manso, Ednecap, Morabito, 2-0, fechou. Bom, agora é o seguinte, eu vou escalar esse time aqui de novo pra jogar contra o Hertha Berlin. Já tem um retorno aí de Liendo, que é meu principal jogador aí. Tem sido meu principal jogador em todas as temporadas, em todas as três temporadas, né? Uma figura aí crucial para a gente dar sequência aqui, para essa sequência vitoriosa. Bom, Given, tá pegando bem, mas tomou muitos gols, cara. Vamos lá, Vargas, Cribari, não, cadê, cara? Furtado tá de volta já, não vai jogar não. Ah não, Cribari, e Jacos. Na esquerda, Lopes, Gerklau. Na esquerda, jogar Aldo Dusher. Forlot deu uma caída de rendimento. Liendo. Não, pronto. Forlot, Aldo Dusher, Liendo. Slogar. Stipanovic. Aí vem Morabito. Lassici. Paredes. Pavlovic. Italiano. Damian Manso. Papau. Bora pra cima do Hertha. O Hertha vem na normal. Bora normal também. Clima ventoso, Luizão, Fred, Bobic, time chato aí pra ficar ligeiro. E olha, Liendo 1-0, pode ter sido gol salvador, hein? Fizemos um gol fora de casa, então 2-1 ainda, classifica a gente. Vamos ver quem tá machucado aqui, ninguém, mas sentiu, Lassici, Liendo, Damian Manso, é isso. Cara, o Leandro tá comendo a bola, velho. Que jogador zaço pra trazer começo de save, velho. Sem começa sem contrato ainda. Olha aí os números dele, velho. Era um monstro.
Bom, passamos então da final, a gente vai pegar o Deportivo La Coruña. Os jogadores, hein? Albert Luque, Diego Tristan. Ah, mano. Diego Tristan comendo a bola, meu amigo. Rodolfo Bodipo. Valeron, velho. Bom jogador. Muitas assistências, cara. Tá mal, mas muito bom jogador. Uma Visca. Eu lembro do Uma Visca. Miro. Massa demais. Meu principal jogador, cara. Preciso tirar ele aqui da... Botei ele pra venda, pra ver se eu faço uma grana, né? Que ele é convocado pra Bolívia direto, então... Colocar ele pra ganhar uma bolada aí depois de um jogo na seleção. Faz a diferença aí pra gente fazer um caixa. Vamos lá. Milan renovou o título? Não, Milan campeão da Serie A, hein? Pô, cara, com uma sobra razoável. Vicenza subiu, Sampdoria subiu, Lanciano caiu. Lazio me oferece pra assumir a Serie A, cara. Se eu não estivesse fazendo uma saga aqui, eu talvez aceitaria assumir a Lazio. Mas não dá. Não tem condição, não. Então, Lazio. Obrigado, mas não vai rolar, não. Feliz aqui na vela fiola, na velha viola, La Violita. Bora. Liga Pro. Milan fecha com Abbiati. A Lazio fez proposta por Liendo. Eu preciso de dinheiro, então 45 milhões. Mais 15 aí, 60 milhões para fazer uma grana, tá bom. Coitado, inativo por 3 semanas, ela não vai jogar. Próximos jogos. O negócio aos poucos vai... Lutando aqui pra gente, velho. 3 semanas são 21 dias. Eu acho que ele não joga a final da Euro, viu? Ó, o Taribo S comendo a bola lá na Roma, cara. Porra, mano, olha o quanto que ele evoluiu, velho. Vendi por uma grana boa, mas ele evoluiu muito, velho. Monstro que tá aí pro S, viu? E a Chiesa continua com problemas financeiros. Deixa eu ver como é que tá esse placar aqui. Pessoal, é o seguinte, ó. Eu vou cortar aqui o vídeo. Não, bora seguir assim mesmo, vai. Eu vou cortar o campeonato italiano, que já tá definido. Olha, o Lazio aceitou. 60 milhões no Leandro. Próxima temporada fazer um estrago no mercado de transferência, velho. Fazer um estrago. Vamos pegar Sampdoria, Usher, vamos aqui, let's bora. Pessoal, 2x0 é page down, hein? 1x0 lá do Usher, ó, slogar 2x0, page down. A gente vai passar o carro na Sampdoria, 3x3, porra, empataram ainda. Vargas expulso pra me quebrar. Vargas tá de sacanagem, hein? Será que eu perdi alguém aqui machucado? Perdi. Então vai entrar aqui Perry e Bauer tá de volta. Ele vai jogar. Vou botar o Damian Manso ali pra poupar ele. Liendo fecha na Lazio, hein? Liendo é reforço da Lazio agora sua temporada. Tá na hora, né, Papito? Tô ganhando bem já seu dinheiro. Já fez história aqui na Fiorentina. Vai agora viver novos ares. Palmeiras faz proposta para o Rodrigo Grau do Porto. Alto de boa. Cara aí vive no Grau, velho. Bom, 2x0 é page down. Poupar os jogadores, Usher, Paredes,
Parelho, Ribauer, Damian Manso, beleza. Cara, vou botar uns caras aleatórios aqui, ó. Fabrini vai jogar. Gerardo. Não, calma aí. Quem que era meu titular ali, ó? Vargas, Cribari e Kyrgiakos. Então vai jogar esse aqui. Vargas é titular. Kyrgiakos, Lassici. Jogar Fabrini. Gerardo, vai jogar aqui, Italiano, Damian Manso, Pavlovic, os atacantes não tem que fazer, que eu não tenho reserva. Ah, tenho sim, cara, peraí, vai jogar até os reservas, velho. Reservas, ó, Elite, Navia, seis, velho. Power Lenda. Boa. Do lado, Ávia, Hit, Pedro Italiano, Linecar, 2x0, Pedidal, 4x0, finalizamos aqui então. Bora para a próxima. Tá. Igiven, Vargas, Perry, Hurtado não joga. Não, é o Criba. É... Cadê, mano? Pode jogar. Pode
Perry. Apareceu Vargas aqui. Ops, Verclau. Aí é o Fluart. Endo, Bauer, Slogar, Bel, Pina, Ricardo, esse cidadão, Paredes, Dusher, Anso, Tony. Tony vai jogar machucado. E vai entrar o Redneck Cup, Pavlovic, italiano. Papai italiano, tanta. Ô louco, Wayne Rooney, tá facinho no mercado, hein? Esse aqui já morreu, infelizmente. Cara que vai, o meu titular, ó, o Hurtado vai embora também. O Bologna vai pagar os 30 milhões de euros. Só para receber aí com o total, por enquanto, tenho 100 milhões de euros garantidos aí na próxima temporada, hein? Esse cara quer novos ares, velho? Vou fazer o quê? Não tem nem o que fazer. Putz, perdi uma lateral esquerda, velho. É brincadeira, velho. Vai jogar no sacrifício. Morabito. Véi, sacrifício, vai todo mundo sacrifício. Deportivo vem na ofensiva, eu vou na defensiva. E vou na máximo respeito ao Deportivo, cara. Nossa, os caras estão me jantando, peraí. Os caras estão me jantando, velho. Olha isso. Tô demorando. Sérgio 1-0. Pra cima. Olha o Given pegando tudo. Deus, só Deus Deportivo, velho. Mano, o Given tá me salvando. Pênalti. Nossa, pênalti pros caras. Mano, que jantada, velho, que a gente tomou aqui. Que jantada, meu amigo. Deportivo jantou a gente, ó. 3-0 fora o baile. Porra. É isso, rapaziada. Fomos aqui fortemente jantados pelo Deportivo. Mas é isso. Vamos ver o que a gente vai aprontar aí na próxima temporada, beleza? Bom, rapaziada, então é isso. Números finais aqui da tática. 171 jogos, 141 ganhos, 19 empatados, 11 perdidos, 109 gols sofridos. Próxima temporada, por enquanto, esse cidadão aqui, defensor. Eu acho que eu vou usar na lateral direita, provavelmente. E esse cidadão aqui, que é outro polonês, que eu tô pensando em trazer para fazer dinheiro. Mas, cara, ele tem 10 e 100 bola, não vai ser fácil vender ele. Ele não tem. Ele não é tão convocado, né? Então eu não vou trazer mais ele, não. Então é isso, rapaziada. Fomos jantados aqui na final da Euro. Não deu pra gente, mas a gente vai voltar forte na próxima temporada. Valeu, rapaziada. Quem nunca morre, forte abraço.